Luiz, seu fim tá chegando. Papo Marçal tá na frente do Tarcísio, tá na frente de todo mundo, indo pro segundo turno com o Lula. Então nós já estamos no segundo turno com o Lula, ele tá lá assistindo agora com a Janja. Vamos entender, companheira, como é que esse cara conseguiu isso aí. Mas isso aqui foi assustador, uma bomba na República. E até peço pra vocês orar um pouquinho mais por mim, porque agora vai vir todos contra mim. Hoje um político me chamou pra ser secretário de uma cidade. E eu acredito que eu vou aceitar. Marçal, você topa? Topo. Nós sabemos que o candidato Pablo Marçal não foi eleito à Prefeitura do Estado de São Paulo. Só que agora ele diz abertamente, dizendo que foi convocado, lhe fizeram uma proposta, uma grande oferta, para ele ser secretário na Prefeitura da cidade de Sorocaba. Pablo Marçal não teria motivo algum para aceitar este cargo. É o que muitas pessoas estão cochichando, estão falando, dizendo que Pablo Marçal não deveria aceitar este cargo. Agora, o que levaria Pablo Marçal a entrar como secretário na Prefeitura do Estado de Sorocaba? Neste vídeo ainda, você vai conferir Pablo Marçal mandando um forte recado para o presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. As palavras de Pablo Marçal são palavras duras e palavras de confronto, onde diz que o reinado do presidente Lula está chegando ao fim. Tá um vídeo bacana. Eu peço que você acompanhe essa matéria até o final, porque você vai ficar surpreso com o que você vai ouvir da própria boca do Pablo Marçal. Mas antes de nós prosseguir com esse vídeo, eu só vou te pedir para você deixar um like nesse vídeo, para o YouTube entregar esse vídeo para milhares de brasileiros. Combinado, pessoal? E se você é novo, se inscreva no nosso canal, ative o sino das notificações. Fica tranquilo, você não precisa pagar absolutamente nada. Tem um botão aqui embaixo, inscreva-se. Você vai se inscrever e em seguida você vai apertar a palavra todas. Fazendo isso, você já é um inscrito aqui do nosso canal. E todas as vezes que nós postar um vídeo aqui no nosso canal, o YouTube vai te enviar gratuitamente uma notificação somente para te avisar que nós postamos um vídeo novo aqui no canal, tá bom? Combinado? Não se esqueça, faça o seu comentário aqui no vídeo. Deixa aí a sua opinião. Então, dito essas coisas, let's go! Vamos embora, porque hoje Pablo Marçal resolveu colocar a boca no trombone e falar abertamente a toda a nação brasileira. Vamos embora. Luiz, seu fim tá chegando. Papo Marçal tá na frente do Tarcísio, tá na frente de todo mundo, indo pro segundo turno com o Lula. Então nós já estamos no segundo turno com o Lula, ele tá lá assistindo agora com a Janja. Vamos entender, companheira, como é que esse cara conseguiu isso aí. Mas isso aqui foi assustador, uma bomba na República. E até peço pra vocês orar um pouquinho mais por mim, porque agora vai vir todos contra mim. Hoje um político me chamou pra ser secretário de uma cidade. E eu acredito que eu vou aceitar. Marçal, você topa? Topo. Por exemplo, o presidente Lula tá assistindo essa live agora. Vocês querem saber por quê ou não? Eu garanto que ele tá assistindo. Eu vou provar pra vocês agora. Quer saber ou não? Luiz, seu fim tá chegando. Escuta por quê. Saiu uma pesquisa nacional, vocês estão sabendo ou não? A primeira pesquisa que incluíram o nome do Pablo Marçal. Pablo Marçal tá na frente do Tarcísio, tá na frente de todo mundo, indo pro segundo turno com o Lula. Aí. Faz o M. Vai treinando que esse trem vai pegar. Falta 2 anos pra eleição, nós já estamos no segundo turno com o Lula. Ele tá lá assistindo agora com a Janja. Vamos entender, companheira, como é que esse cara conseguiu isso aí. Não, agora eu não vou prometer primeiro turno contra o Lula, não. Pra quem não sabe, eu falei o tempo inteiro, não vai ter segundo turno. Não teve, eu tô fora do segundo turno. Duas coisas que você não sabe, eu vou te contar agora. Eu fiz o jejum na água, 100% na água. 7 dias. Eu orei todo o tempo. Falei, Deus, ou eu ganho no primeiro turno, ou eu vou perder no primeiro turno. Eu preciso da sua ajuda. O que, que foi? Olha lá, Quest simula cenário para 2026 com Lula, Marçal e Tarcísio. Desce aí. Aí, olha lá, ó, Marçal. Desce um pouquinho aí. Aí, ali, ó. 18. Tadadã. Acha aí onde que tá o meu. Eu tô com 18%, o Tarcísio tá com 15%. Aqui, ó. Lula tá com 32%, tá apavorando, geral, né, com 32%. Marçal com 18%, Tarcísio com 15%. Os indecisos vai votar em nós. Esses aqui nós vamos convencer eles aí no meio da reta. Resumindo,
O Tarcísio, que é o candidato do Centrão, não vai conseguir sair disso aqui. Ele tem que ficar focado no governo de São Paulo. Mas isso aqui foi assustador, uma bomba na República. E até peço para vocês orar um pouquinho mais por mim, porque agora vai vir todos contra mim. Por que que vai vir todo mundo? Porque é muito chato um cara que não depende de cargo, nem de dinheiro, nem de nada, para querer servir o povo. Alguém que tem muita habilidade e competência, não precisa. Me ofereceram dinheiro para largar esse negócio, dinheiro nós já tem. Então nós vamos te dar cargo. Cargo a gente não quer, porque nós prosperamos muito, a gente não quer um cargo, a gente quer uma missão. E se for para ficar de bar de vocês, é zero. Essa missão não vai funcionar. Então o que eu quero que você entenda é o seguinte. Uma salva de palmas, Tarcísio está em terceiro. Parabéns, Tarcísio. Está em terceiro aí. Dá certo. Não chama ele de goiabinha, para com isso. O que, que é o negócio? Eu acredito de verdade que o Brasil vai mudar. Você acredita nisso? Então você tem que mudar. Se você não mudar, o Brasil não vai mudar. Aqui quem está falando era um atendente de call center que ganhava R$ 525. Era um operador de áudio que ganhava R$ 240. Eu fico olhando para esses caras que operam áudio para mim, o cara ganha R$ 10 mil, mano. Eu ganhava 240 e fazia um milagre, não vou nem falar nada. Só que aí está o segredo. O cara tem tanta habilidade que o cara vale 10 conto. Só que o cara fica ouvindo e fala assim, mano, será que eu vou ficar sempre operando o som? Ontem, pousado lá em Vitória da Conquista, o cara que estava abastecendo meu jato, ele falou assim para mim, você mudou minha mente. Eu não vou ficar mais abastecendo o jato, eu vou sair daqui. Eu olhei ele, deixa eu te dar um abraço, não desiste de nós não! E eu falei, mano, você ouviu mesmo que eu falei, a mensagem, ele, eu te ouço em tudo, e eu não vou ficar nisso aqui. Aquilo mexeu tanto comigo, que a única forma de mudar um país é mudar na mentalidade do povo. E aí o que você faz? Você precisa dar seu sangue para comprar habilidade. Nos últimos 20 anos, a única coisa que eu faço investindo meu dinheiro é comprando habilidade e desenvolvendo competência. Hoje um político me chamou para ser secretário de uma cidade, outra cidade. E eu fiquei avaliando, eu pensei, cara, eu preciso das habilidades como funcionário público, eu acho que eu vou aceitar. Aí os monte de cara fera que ficou sabendo falou, você não pode se rebaixar, você tem perfil de presidente. Eu falei, mas eu preciso entender como é que funciona esse trem. E eu acredito que eu vou aceitar. Pra servir, ser secretário de uma prefeitura. Pra aprender, sentar lá e me dar os papéis. Deixa eu ver. E que é o caos. Vamos resolver isso aqui. Mas se você topa, topo porque eu preciso da habilidade. Eu preciso da competência e da habilidade. Não sei se vai ser Sorocaba. Senão eu vou ter que gastar mais dinheiro deslocando pra lá. Inclusive eu agradeço o prefeito, né, que ganhou de forma esmagadora em Sorocaba. Ele é um cara brabo. Agradeço o convite de ser secretário lá. Ele quer levar algumas ideias minhas pra lá. Dou todo apoio, mas eu... Vai pra onde, Itapevi? Ó, se eu não conseguir construir como política aqui em São Paulo o prédio de 1 quilômetro, eu vou construir, vou pôr meu nome, eu ia pôr de Brasil o nome do prédio. Mas nós vamos fazer o prédio de 1 quilômetro aqui no país, quer nem saber. Vai ser com dinheiro árabe, porque os daqui estão muito ciumentos. Eu tive com o homem mais rico do mundo, é com o filho dele. O homem mais rico do mundo é o príncipe da Arábia Saudita. E eles estão construindo um prédio de 1 quilômetro, eu passei uma tarde com eles, jantei com eles, com o terceiro filho. E tive com ele e eu, naquele dia que eu expliquei o que eu quero fazer nas comunidades, que é gerando, colocando um banco comunitário para as pessoas, porque se tiver crédito na comunidade, todo mundo prospera. Ele quer financiar isso, nós vamos para lá, na Arábia Saudita, e ele curtiu a ideia do prédio também, que é a mesma coisa que eles estão fazendo lá. Os caras têm, a família dele tem 7 trilhões de dólares. Em Elon Musk não é nadinha perto dele, é muito dinheiro que eles têm, eles querem esparramar dinheiro em obras, em causas sociais. Presta atenção. Como é que compra competência? Competência precisa gerar experiência. A habilidade tem que fazer seu cérebro suportar isso. Vamos lá. Tem alguém nesse auditório que não se sente em paz na hora que está lendo assim, fica falhando a leitura? Tem alguém assim ou não? Na moral, eu já tive. Isso aí é bloqueio de aprendizado. E alguém passou, você sentiu vergonha quando foi ler em público e alguém te moeu. E você acredita que seu cérebro, se só desbloquear disso, você começa a ler normal. Normal. Aí você fala, o que eu tenho que fazer? Duas coisas, anota aí. Para uma habilidade fluir, primeiro eu desbloqueio emocionalmente e segundo eu treino emocionalmente ela.
Por exemplo, por que que nenhum jornalista conseguiu nem mexer a ponta do meu bigode? Porque eu olhava para o jornalista e falava, poxa, primeiro eu nem sei quem é. Escuta aqui, olha que coisa, tanto que é interessante você saber disso. Por que que eu não fiquei assombrado que nenhum jornalista? Primeiro, eu não sabia quem era. Segundo, eu pensava, é uma pessoa de uma ou duas habilidades. A pessoa está concorrendo com outra que tem 40. Terceiro, eu olhava e falava assim, tá amando de quem? Aí eu via que estava nervoso. Eu fazia leitura da pessoa todinha e falava, vamos para a guerra agora, é só meter pergunta. Eu não fiquei desconfortável nem com seis da Globo News, nem com Roda Viva, nem com ninguém. Mas por que você se acha? Eu tenho certeza que eu sou, moço. Eu estou há 20 anos comprando multi-habilidades e multi-competências. E vivendo uma vida, curtindo ela doidado, comprando experiência. Daqui a alguns dias vou fazer de novo o Iron Man. Aí eu tô treinando. Eu não consigo ficar desocupado. Eu não consigo. A minha mente tem que estar sempre tracionando, aprendendo e comprando. Habilidade, competência e experiência. Mas o que que a experiência vai garantir? Vai garantir maturidade. O que que a competência vai garantir? Domínio sobre funções. E habilidade. Vai conseguir dominar qualquer contexto. Se você pudesse comprar uma habilidade agora, qual que você compraria? Comunicação. Fazer pergunta. Tem um livro aí que chama A Arte de Fazer Pergunta. Compre. Mas falar, mas vai vender livro. Tanto faz. Mas você precisa aprender a fazer pergunta. Eu estava lá no kite surf, lá no Ceará. A pessoa está dando instrução. Eu não ouço enquanto não fizer umas três ou quatro perguntas. Como é que é na física? Me explica na física. Que movimento que é esse na física? O cara explica. Qualquer coisa. Quando eu vou aprender a nadar, tudo. Como é que funciona na física? Me explica. Aí eu pergunto para meu cérebro falar, na física funciona assim, então eu vou aplicar dessa forma. Ele falou ali agora, eu queria comunicação. Mas você quer o desafio de ficar falando por algumas horas? Se eu ficar aqui de boa nessa transmissão, eu fico 5, 6 horas sem perceber que eu estou em pé. Porque a comunicação está fluída. Apesar das pessoas escreverem aqui, tem algumas televisões, isso não muda nada para mim, porque até agora eu não vi uma palavra que está lá. Eu consigo curtir isso aqui e ficar fluindo, porque tem muita experiência, com muita história, com muita coisa vivida e habilidade sobrando para falar. Eu consigo fazer uma pessoa chorar e rir ao mesmo tempo. Porque eu conheço a senoide no cérebro, você precisava de ter humildade para conhecer. Você precisa aprender sobre gatilhos emocionais, anota isso aí. Isso é necessário para o mundo de hoje. Para você não cair e saber como aplicar quando você quiser, ué. Ah, mas parece maldade o que você está falando. É maldade não saber, porque está exposto. É só estudar e praticar. Tem uma teoria, vocês vão anotar aí. Eu criei uma teoria, ver se funciona. Uma fórmula. Deixa eu ver se eu lembro ela. Acertei. Aqui, ó. Essa fórmula eu criei para qualquer pessoa que quiser ter resultado exponencial. Está escrito aqui, ó, SREXO. Para quem não está familiarizado com EXO, é uma expressão mundial que fala sobre exponencialidade. O R maiúsculo é resultado exponencial. O que que é resultado exponencial? Vou fazer um gráfico para você ver. Resultado exponencial é esse aqui, ó. Eu tenho um gráfico, eu tenho uma rampa. Não é exponencial. A primeira rampa não diz nada. A segunda rampa é uma evidência de exponencialidade. A terceira chama-se fato exponencial. Quando eu estava lá na disputa para a prefeitura, eu vi de 5 indo para 10. Eu falei assim, isso é assustador. Em curto espaço de tempo, sem musculatura política, sem dinheiro público, sem aquele tanto de coisa que eu já falei, não vou ficar repetindo. Quando eu dobrei uma vez, eu falei assim, eu vou dobrar esse trem de novo. Eu dobrei esse negócio de novo. Eu falei assim, putz, que tanto de energia que eu preciso. Eu fui e somei ondas, dava 21. Para quem quiser saber e ficou interessado na política, eu programei bater 21 ondas. Coloca no mute aí para não sair na transmissão para mim. Só um segundo. Deixa que eu ponho aqui. No... Eu programei essa aqui, só que parou aqui, ó. Vocês entenderam por que eu cortei na transmissão, né? Vocês ouviram ou não? Daqui para frente não fluiu mais. Só que eu expliquei aqui no off para vocês. Se chegasse nisso aqui, eu bati o dobro dessa escala. Ia bater isso aqui, ó. Esse número aqui, quando você joga em votos válidos, atravessa os 50%. Votos válidos, vocês entendem o que é voto válido, sabe? Só que bem aqui o negócio parou. E não andou mais. Essa parte aqui agora todo mundo entendeu, mas eu falei com a minha boca. Vocês ouviram da minha boca, certo? Você ouviu o verbo que eu usei, sim ou não? Marcelo, por quê? Porque tem um negócio maior por trás. Deixa isso pra lá. Volta aqui nessa forma.
Quando eu tenho uma rampa, não tem nada. Quando eu tenho dois, eu tenho evidência. Quando eu tenho um três, eu tenho um fato. Se eu dobrar de novo, o negócio vai ser bilionário. Se eu estou falando de negócio, é bilionário. Se eu estiver falando de Instagram, vai ter bilhões de visualizações só de dobrar 4 vezes. Como que faz para ter esse tipo de resultado? A fórmula é essa, eu anotaria. 1 hora estudada vezes 20 horas praticadas. Horas praticadas é igual ao resultado exponencial de qualquer coisa. Se você é uma pessoa que estuda num ano 100 horas num assunto novo, você já está na frente de 95% das pessoas do mundo inteiro. É tanta gente sem habilidade, sem competência, que qualquer coisa normal que você faz, você é extraordinário. E eu percebi na minha caminhada que não tem nada de extraordinário ser uma pessoa do jeito que eu sou. O problema é que a maioria não sabe como deve ser feito. As pessoas ficam assim, nossa, ele é inteligente demais. Deixa eu te falar, normal, QI, normal. Só que em matéria de esforço é alto. Em matéria de network é alta. Em matéria de modelar os outros é alta. Em matéria de se desafiar é alta. Em matéria de falar, só sai daqui com o resultado. Nessa campanha eleitoral eu queria um resultado, eu consegui um resultado. Não sei se consegue perceber ou não. Os jornalistas que estavam o dia inteiro perguntando trem pra mim, todo dia, na hora que eles foram lá pra porta de casa, depois no WhatsApp, eu chorei. Eles falaram assim, eu não consigo entender como que você tá feliz. Você perdeu a eleição. Eu respondi, ó o drive, eu nunca perco, ou ganho ou aprendo. Não existe, a sua cabeça tem que estar preparada pra qualquer coisa. Se você é uma pessoa que fica triste com derrota, você não aprendeu nada na vida. Porque a derrota, ou você ganha alguma coisa, ou você aprende alguma coisa. Nos dois casos, eu sempre vou ganhar. Para quem está comprometido em prosperar, em crescer, tudo que for feito no percurso vai te ajudar. E as pessoas falam, não, eu não concordo. Tem gente que fica mexendo o saco, as urnas. Que urna, moço? Existe uma energia por trás das coisas. E as pessoas, elas entram na energia. E você vai aprender, porque você vai ficar multi-habilidade no que eu estou te falando.